Olá, estamos começando mais um programa da série especial comemorativa ao centenário de nascimento do educador pernambucano Paulo Freire. Hoje nós vamos falar sobre o livro Pedagogia do Oprimido, um dos mais celebrados na vasta bibliografia de Paulo Freire. Nossa entrevistada é a professora e pesquisadora Targélia Albuquerque, membro da Cátedra Paulo Freire da UFPE. Eu sou Estela Mari Saldanha e esse programa também é veiculado pela Rádio Universitária FM e pela Rádio Universitária Paulo Freire AM. Professora, muito obrigada pela sua presença hoje aqui no Opinião Pernambuco. E, para a gente começar essa conversa, eu vou pedir para a senhora, em poucas palavras, dar para a gente uma síntese da obra Pedagogia do Oprimido, que é uma obra aí de referência assinada por Paulo Freire. Eu gostaria de cumprimentar, né, todas as pessoas que participam desse programa e que estão conosco nesse diálogo, e quero dizer da minha alegria, da minha felicidade, assim, de estar conversando com você, Estela, porque eu tenho refletido muito sobre a pedagogia Paulo Freire e sobre as comemorações do centenário de Paulo Freire. E eu, antes mesmo de falar da pedagogia do oprimido, eu queria fazer um pedido assim, às pessoas, a todos os educadores e educadoras, às pessoas que vão começar a conhecer Paulo Freire a partir desse encontro com você e em tantos outros, que comemorem esse início do centenário de Paulo Freire, porque ele vai fazer 100 anos no dia 19 de setembro, mas a partir daí é que o centenário começa verdadeiramente, que não façam ou não dialoguem para comemorar Paulo Freire, mas com Paulo Freire, para lutar por um projeto civilizatório e especialmente um projeto democrático da nação brasileira. Que a Pedagogia do Oprimido é um livro, é um projeto de nação, na verdade. É a tessitura de um projeto de liberdade, de autonomia. Então, a própria feitura do livro de Paulo Freire, na sua tese Educação e Atualidade Brasileira, quando ele concorre à Universidade do Recife, na época, que hoje é a Universidade Federal de Pernambuco, ele defende nessa tese, ele diz não ao assistencialismo e defende o protagonismo. Ele defende o olhar dos oprimidos e das oprimidas e dos oprimides, se a gente pode chamar assim. E por que, que eu trago isso? Porque a pedagogia do oprimido, ela precisa ser entendida na sua historicidade. Paulo Freire faz uma tessitura, né, do livro a partir da realidade. É uma reflexão crítica que traz a história, né, da opressão, do golpe militar de 64, né, do período e das reflexões do período da prisão, né, onde ele ficou. Os biógrafos falam de 70 a 72 dias. Paulo Freire, ele tem possibilidade no exílio, no Chile, que ele passa, né, do exílio, ele sai de Recife, vai à Bolívia, depois ele fica mais tempo no Chile, e os trabalhos que ele desenvolve, ele se articula com os camponeses, com os trabalhadores rurais, com os trabalhadores urbanos. Paulo Freire tem possibilidade de fazer o que a gente chama de um detour, um distanciamento reflexivo da praxis.
Então, a pedagogia do oprimido conta essa história da luta contra a violência social, a violência que cerceia direitos, que invisibiliza, tenta invisibilizar as pessoas pobres, as pessoas destituídas do seu direito de cidadania. Ele diz assim, cada palavra que eu escrevo, cada cena, ela precisa ter uma coerência com a minha praxis. Então, tem até um trecho que ele diz em Pedagogia do Oprimido, palavra é praxis, diálogo é palavra. A gente poderia, então, dizer que a discussão que está aí dentro de Pedagogia do Oprimido é essa relação entre opressores e oprimidos, e, em sendo isso, como é que Paulo Freire retrata essa relação do opressor sobre o oprimido? Veja, Estela, como você bem colocou, é uma relação. Paulo Freire, a pedagogia do oprimido, o Fiore já dizia isso no prefácio, que é uma pedagogia da existência, mas de uma existência com liberdade. Então, todo ato que interfira, que negue, que fira essa liberdade, ela precisa ser combatida, né? Ela precisa ser trabalhada. Então, o que Paulo Freire faz em Pedagogia do Oprimido é dar visibilidade e trazer as vozes dos oprimidos. Porque nesse processo, Estela, nessa relação, os oprimidos, eles, em determinado momento, eles incorporam essa consciência do opressor. Então, quando Paulo Freire, em Pedagogia do Oprimido, ele discute a necessidade, e aí ele vai ter um capítulo 3, que é exatamente essa relação da dialogicidade. Quer dizer, ele possibilita uma imersão na realidade, e essa imersão crítica que analisa essas relações contraditórias, as relações de opressão, e faz com que esse sujeito se sinta parte dessa realidade. Ele se sinta reconhecido como sujeito histórico capaz de mudar essa realidade. E é onde ele vai falar, esse sujeito ser mais. Então, para que ele seja mais, ele precisa compreender, inclusive, em quais momentos da sua vida ele se submete àquela relação opressora, ele incorpora elementos dessa relação opressora, porque só descodificando, compreendendo, analisando essas relações e sentindo que ele é capaz historicamente de agir, porque os opressores fazem tudo para desqualificar a vida, para desqualificar o sujeito humano. As estratégias são de minar a sua energia, a sua confiança, porque só assim eu lhe torno subalterno. Mas na medida em que você emerge na realidade, isso é com criança, com adolescente, com adultos, você emerge na realidade, possibilita que o outro fale, traga a sua cultura, traga suas raízes, suas dúvidas. Você escuta e também cria uma situação de que o outro te escute você também. A partir da produção de um novo conhecimento, que aí outros autores que dialogam com Paulo Freire, Boaventura de Sousa Santos, por exemplo, fala que é necessário a produção desse novo conhecimento, que é um conhecimento emancipatório. Inclusive porque Boaventura de Sousa Santos diz: precisamos produzir um conhecimento prudente para uma vida decente, porque o conhecimento emancipatório compromete. Então, Paulo Freire, em toda a sua pedagogia, que não é de espontaneísmo, ele luta
ele trabalha, ele constrói, principalmente quando ele discute a alfabetização política, a construção desse conhecimento emancipatório. Porque é esse conhecimento que impondera. Ô professora, para a gente fechar esse bloco, a gente tem aqui mais um minuto para poder encerrar. Meu Deus, eu falei demais. Mas é só o primeiro bloco, a gente volta depois. Mas eu tenho uma última pergunta para esse bloco. O livro foi escrito em 68, quando ele estava no exílio, no Chile, a senhora já falou isso. E aí eu te pergunto qual foi a reverberação imediata desse livro. Quando esse livro, ele foi escrito em 68, acho que ele é publicado em 70 pela primeira vez, né, em língua inglesa, nos Estados Unidos. Qual foi a reverberação imediata à publicação da Pedagogia do Oprimido? Isso. Estela, primeiro, nada de senhora. Nós estamos aqui em relação dialógica. Então, veja. Então, veja. Eu, claro, eu sou mais velha que você, mas não tem problema. Então, veja. Na verdade, esse livro, ele foi escrito em processo. Até Paulo Freire chega até a dizer, ele tinha as anotações todas e todas as reflexões, e ele diz assim, que alguns falam 3 meses, 6 meses, ele escreveu os 3 primeiros capítulos, tá certo? Que depois, no segundo bloco, a gente pode detalhar um pouco cada capítulo desse. Mas ele, praticamente quando o livro estava pronto, ele trabalha mais um ano, que aí é 68, para escrever o 4º capítulo, que é a teoria antidialógica, que a gente pode discutir por que ele escreve esse capítulo depois. Então, veja, os manuscritos vão chegar ao Brasil para alguns amigos, né, algumas pessoas, né, em 70, 72, porque ele vai ser publicado aqui no Brasil em 74. Né? Mas quando ele, nesse momento, que começa a ver um golpe no Chile, ele vai, aceita o convite de Harvard e vai passar um ano lá, aproximadamente um ano. Então, a repercussão, ele vai começar a ganhar fôlego, tá certo? No estrangeiro, e fundamentalmente quando ele participa do Conselho Mundial de Igrejas em Genebra, na Suíça, porque a partir dali ele passa a assessorar vários movimentos revolucionários em África, em Ásia. Então, principalmente a gente vê a força do livro no livro que se chama Cartas a Guiné-Bissau, onde lá ele tem possibilidade de ajudar, ele só não, viu? Eu estou falando Paulo Freire, mas Elza, a sua esposa Elza Freire, e outros companheiros foram muito fortes nessa produção. E Paulo Freire sempre fez questão disso, né? De incentivar o estudo, de trabalhar uma categoria que ele trabalha, inclusive no livro Pedagogia do Oprimido, que é colaboração, com esse hífenzinho. Laborar, trabalhar com. Então, nunca Paulo Freire, Paulo Freire era uma pessoa humilde, não queria ser mitificado. Ele sempre dizia, eu sei, não é falsa humildade, eu tenho uma liderança, eu tenho uma força na pedagogia, as discussões, mas elas são construídas coletivamente, com uma base forte de trabalho. E aí você vai ver essa repercussão muito mais no exterior. É por isso que explica o fato de Paulo Freire, e também o Brasil vivia um processo de ditadura muito forte, essa literatura não chegava, entre outras, de Gramsci, de Marx, entre outras. Né? Então, eu mesma fui desabrochar, depois, quando eu estou no mestrado, doutorado, porque até os 74, a década de 70, a gente ainda estava muito aprisionado às consequências do AI-5, 68, 70, né? Então, essa inexperiência democrática do Brasil também dificultava o olhar analítico
compreendendo a ideologia que ele, em que ele foi tecida, em que o livro foi tecido, essa produção, dentro da força democrática. E só para finalizar, bem rapidinho, eu vou te dizer uma coisa. Onde existe ditadura, fascismo, autoritarismo, antagonismo, haverá sempre necessidade de um bom combate das ideias democráticas, dialógicas, porque haverá sempre nesse espaço a amorosidade freiriana, a fé no ser humano, a defesa da vida, não vão ter lugar para esse grupo antagônico, violento, dilacerador das nossas energias. A gente termina esse bloco aqui, mas volta daqui a pouquinho. Nosso intervalo é muito rápido para continuar essa conversa sobre o livro Pedagogia do Oprimido, do educador pernambucano Paulo Freire. Professora, até daqui um pouquinho. Estamos de volta para o segundo e último bloco do Opinião Pernambuco. O tema de hoje do nosso programa é o livro Pedagogia do Oprimido, do educador Paulo Freire. Eu sou Estela Mares Saldanha e converso com Targélia Albuquerque, professora e pesquisadora da Universidade Federal de Pernambuco e membro da Cátedra Paulo Freire. Lembrando para você, mais uma vez, que esse programa também é veiculado pela Rádio Universitária FM e pela Rádio Universitária Paulo Freire AM. Professora Targélia, a gente tinha imaginado, nesse segundo bloco, falar um pouquinho sobre cada um dos quatro capítulos do livro Pedagogia do Oprimido. Não teremos tempo para isso. Já sabemos que não teremos. Aí, eu vou pedir para a senhora, se a senhora me der licença, eu vou escolher capítulo, e vou pedir para a senhora falar muito resumidamente sobre ele, que é exatamente, é o segundo capítulo do livro, quando ele fala sobre a concepção bancária da educação. Que concepção é essa? Estela, se você me permitir, eu vou falar bem rapidinho de todos os capítulos e foco nesse. Será que dá? Bem rapidinho. Se você for... Só na estrutura, só da estrutura. Então, corra, porque senão não vai dar Pronto. Tempo. Então, o primeiro capítulo, que é muito mais uma, o que a gente chama de justificativa da pedagogia do oprimido, que é onde vai ficar clara essa concepção de pedagogia da existência, desse ser ontológico, né? Da compreensão dessa antropologia desse ser, capaz de ser mais, né? E ele vai trazer historicamente as aprendizagens de toda a sua história de vida, focando as categorias que ele vai trabalhar no livro. O segundo capítulo, quando ele fala em educação bancária, que por ordem eu vou deixar para o final, só para fazer, esse segundo capítulo, ele vai também retomar no terceiro, trabalhando a categoria de diálogo. Há o diálogo relacionado com, não com uma conversa de pessoas para pessoas, mas esse diálogo entre sujeitos humanos, sociais, mediatizados pelo mundo. Então, a partir dos problemas, você dialoga, você escuta, você trabalha, para que a partir desse conhecimento, você junto produza estratégias de emancipação, uma praxis emancipadora. O quarto capítulo, que ele vai escrever depois, ele vai chamar, vai trabalhar a teoria antidialógica. Esse capítulo é uma riqueza, porque ele vai chamar atenção para que a gente possa compreender o que é que embasa essa antidialogicidade. Por que essa, trazendo para as questões atuais, a direita, a ultradireita, os grupos opressores, eles,
A gente precisa entender o olhar deles. Como é que eles tecem essas estratégias de minar as relações humanas, de negar a construção desse sujeito que, pela sua vocação ontológica, ele pode ser mais. Então, é uma violência ética, é uma transgressão ética não possibilitar essa emancipação do sujeito humano, dessa produção de uma existência digna, fraterna e justa. Aí, qual é a estratégia que Paulo Freire, qual é a prática da reflexão que Paulo Freire traz no capítulo 2? É o papel da educação como ato político. Então, a educação, ela faz parte de um projeto civilizatório de nação. E por isso mesmo essa educação precisa ser substantivamente democrática. Por isso que ele faz a crítica à educação bancária, conteudista, onde você tenta manipular, e aí é onde eu acho que os educadores e educadoras precisavam convidar Paulo Freire para a escola, para discutir as bases comuns nacionais curriculares, para entender a gravidade de se militarizar a escola, tá certo? Paulo, de se tornar esse maniqueísmo dessa escola acéfala, que não é crítica, que não traz os problemas, que não traz os contextos sociais, seja do ponto de vista do racismo estrutural, seja da questão de gênero. Então, apesar de Paulo Freire não colocar a coisa assim tão nítida como eu vou te colocar, quer dizer, não é que eu seja melhor que Paulo Freire, não, claro, mas no livro de Paulo Freire com Maya Orton, quando inclusive ele fala sobre a pedagogia do oprimido, essa capacidade, porque o que é pedagogia, né? É um percurso educativo de reflexão, ação e transformação. Então, quando ele diz o maior perigo da educação hoje, Estela, e todos os colegas que estão ouvindo, né, esse programa, é a burocratização das mentes. Então, você burocratizar a mente, a escola é um território de disputa seríssimo, tá certo? Mas nesse território de disputa, Paulo Freire vai dizer, a educação é molhada de ideologia. E a gente tem que se perguntar qual é a ideologia que eu luto, qual é a visão de homem, de projeto. Eu quero realmente uma sociedade substantivamente democrática, onde a participação popular, a participação popular dialogue com a cultura de elite. Ele fala, inclusive, no quarto capítulo de Pedagogia do Oprimido, essa síntese cultural. Então, Paulo Freire defendia a interculturalidade, mas ele dizia uma coisa fortíssima. E aí eu digo para você que a gente tem que estar vigilante, a gente tem que estar em vigilância ética. Porque a todo tempo, Estela, a gente rema contra a maré. Mas por que eu continuo a remar? Porque eu preciso de forças para lutar contra o antagônico. Porque eu acolho diferente a diversidade, eu sento à mesa para dialogar. Mas com o antagonismo, a gente tem um bom combate. E o bom combate é pelo estudo verticalizante, é pela partilha, pela colaboração e principalmente pelo combate a essa educação bancária que transforma as crianças e adolescentes em fantoches, em bonecos de engolir sabedoria alheia e não trabalhar as coisas boas. Professor, uma última pergunta para a gente encerrar o programa. A gente está falando aqui de um livro que foi publicado há mais de 50 anos. Foi escrito e publicado há mais de 50 anos. Eu pergunto para a senhora se Pedagogia do Oprimido é, ainda hoje, um livro atual que fala a contemporaneidade, principalmente a contemporaneidade brasileira. Estela, acho que essa sua pergunta toca e desafia. Porque os problemas que a gente encontrava e encontra,
né, de 50 anos para cá, talvez eles tenham até se agravado. E o panorama nacional e mundial é desse confronto mesmo entre uma pedagogia da libertação e uma pedagogia da opressão. E a gente compreender isso é compreender o que Paulo Freire defende. Então, esse livro, eu diria, inclusive, assim, é atualíssimo do ponto de vista do que radicalmente o Paulo Freire defende, que é a humanização do sujeito humano, que é a defesa da vida, é o comprometimento com essa existência, humana, que não destitui o ser humano do seu poder de ser mais. E Paulo Freire diz uma coisa fundamental em Pedagogia do Oprimido, quando ele se refere à discussão sobre alfabetização, que não é uma alfabetização comum, e sim uma alfabetização política. Quer dizer, não é um método de alfabetização, é um processo, é um projeto de alfabetização política dentro de um projeto civilizatório de nação, seja Brasil ou seja outras nações do mundo. Ele diz assim, que o maior sentido da alfabetização, e a gente pode ler assim, educação, é aprender a escrever a sua vida como autor e como testemunha de sua história, biografar-se, existenciar-se, historicizar-se. Então, eu acho, Estela, que esse programa é muito importante e se a gente conseguir como brasileiros, brasileiras e brasileires, seja de que gênero for, as comunidades indígenas, quilombolas, LGBT, que mais, homens e mulheres, crianças, se a gente conseguir biografar a nossa vida, demonstrando que somos capazes de ser mais e que ninguém nos espezinha e destitui dessa humanidade, a gente tem feito uma reverência a Paulo Freire, comemorando com ele e não para ele, ou também para ele. Professora, fala linda, muito obrigada pela sua presença aqui no nosso programa e até uma próxima oportunidade. E gratidão, Estela. Foi muito bom dialogar com você, pelo seu carisma, pela sua simpatia, pela sua competência e por esse estudo que você provoca e nos desafia. Muito obrigada.